pessoas, no vídeo de hoje vamos conversar um pouquinho sobre Perro Viejo, que é um romance publicado em 2005 pela Teresa Cárdenas, que ganhou com essa sua publicação o prêmio Casa de las Américas de Literatura daquele ano. Trata-se de um excelente representante da literatura cubana contemporânea, que é um tipo de literatura pouco conhecida pelo público brasileiro, então fiquei muito feliz em entrar em contato aqui com esse livro. E antes de eu começar o assunto do vídeo mesmo, é importante que eu dê três recados para vocês. O primeiro deles é que Perro Viejo já ganhou uma tradução aqui no Brasil, que foi publicada, se não me engano, em 2010, por aquela editora Palas, que é a mesma editora responsável pela publicação do Olhos d'Água, que é um livro da Conceição Evaristo, para o qual já tem vídeo aqui no canal. O link para o vídeo vai estar lá embaixo. O segundo recado diz respeito ao fato de que eu caí do cavalo ao incluir este livro aqui nessa minha lista de leituras do mês de outubro, pensando que eu entraria em contato com uma leitura mais pueril, com uma narrativa mais ingênua ou coisa parecida. Muito pelo contrário. E eu fui induzido a este erro porque aqui na capa do livro nós temos a informação de que trata-se de uma literatura para crianças e jovens. Não sei como funciona o acesso e a distribuição de literatura e cultura para as crianças e jovens de Cuba, mas aqui no Brasil de hoje, ainda que eu não tenha quaisquer restrições com relação a este livro, eu passaria este livro para as crianças que eu conheço de maneira irrestrita. Apesar disso, eu reconheço que alguns pais poderiam se sentir incomodados ao saber que os filhos estão entrando em contato com algumas das temáticas aqui estabelecidas. E daí o que eu sugiro que você faça, você aí que é pai, mãe, enfim, responsável por uma criança, o que eu sugiro que você faça é assista esse vídeo até o final, aí a gente vai conversando um pouco sobre algumas dessas temáticas e você chega às suas próprias conclusões, se você passa ou se você não passa, se você indica ou se você não indica este livro aqui para alguma criança que você conheça. E o terceiro recado que eu gostaria de dar para vocês é o seguinte. Eu reconheço a relevância, eu reconheço a importância e eu concordo completamente com a divisão, proposta por alguns grupos do movimento negro de diferenciar os termos escravo e escravidão, pensando que o escravo tem muito mais a ver com uma condição natural da pessoa, que a gente sabe que não acontece, não é verdade? Mas assim, eu reconheço essa distinção, eu concordo completamente com ela. Eu tento incorporá-la no meu, na minha fala cotidiana, quando esse tipo de assunto acaba vindo à tona, mas ainda assim eu resolvi fazer aqui um meia-culpa antecipadamente, porque pode ser que eventualmente ao longo deste vídeo eu acabe não fazendo essa distinção, ainda que eu vá me monitorar, ainda que eu vá me policiar para que isso não aconteça. Então, já vou aqui pedindo desculpa antes, porque vai que, né, eu me distraia aqui e acabe confundindo esses dois termos. Então, está aqui o meu pedido de desculpa antes que isso aconteça. Muito bem. Postas todas essas coisas, postos esses três recados, Perro Viejo, ou Cachorro Velho, fala de todo um processo de construção, busca e recuperação de uma identidade, de uma cultura, de uma religião e de uma memória negras através da recuperação de uma identidade e de um passado para o personagem título, que é um senhor de 70 anos que foi escravizado e trabalha ali em um engenho de cana-de-açúcar. Ele trabalhou nesse engenho de cana-de-açúcar de Cuba ao longo de todos os seus 70 anos e o apelido dele é Cachorro Velho. E o cachorro velho, ele teve uma vida tão difícil que ele foi perdendo qualquer tipo de esperança de viver sob outras condições que não aquelas inerentes à sua vida de sujeito escravizado. Ou seja, ele já está conformado com todos aqueles horrores que ele foi vivenciando ao longo de toda a sua caminhada. Então, o cachorro velho, ele teve um único amigo ao longo de toda a sua vida e ele viu esse amigo morrer depois de tentar fugir ali do engenho. O cachorro velho amou uma única mulher ao longo de toda a sua vida e ainda não teve a oportunidade de ter com ela um relacionamento sério, tanto que ele passou 50 anos
da sua vida lembrando dessa única vez em que entrou em contato com esse seu grande amor. A única coisa que esse personagem título sabe sobre a mãe é que ela era africana, só que tirando isso, ele não sabe o nome da mãe e ele não lembra nenhum traço físico dela, ou seja, existe aqui um apagamento do passado deste negro escravizado. E para além disso tudo, o cachorro velho também não, ele sabe que ele teve ali um nome africano, foi dado a ele um nome africano quando ele nasceu, só que ele foi rebatizado e depois, enfim, ele foi rebatizado com o um nome branco, e depois ele foi apelidado ali de cachorro velho, pouco tempo depois que dele ter sido separado ali de sua mãe. Ou seja, trata-se aqui de um personagem que tem uma identidade híbrida, ele tem uma identidade miscigenada, o que me fez lembrar bastante de vários dos personagens que a gente observa, por exemplo, na obra do Mia Couto, que você tem vários personagens que têm dois nomes, vários personagens que vão em busca desse seu passado negro e coisas do tipo. Então, se você gosta da obra do Mia Couto, provavelmente, ou das temáticas abordadas pelo Mia Couto, provavelmente você vai gostar aqui das temáticas abordadas pela Teresa Cárdenas neste seu livro. E esses dois esquecimentos, então, esse esquecimento da mãe do passado e esse esquecimento do seu nome, da sua identidade original, acabam mostrando um processo de apagamento do passado e da identidade do nosso querido cachorro velho aqui. E isso vai ser algo que vai aparecer com certa recorrência em todo o livro, então sugiro que sempre que ele trate dessa, que esse narrador trate dessas questões, você preste bastante atenção porque isso vai ser muito, muito importante para o desenrolar da narrativa. Então veja, a única vida que o cachorro velho conhece é a vida de um sujeito escravizado. Tanto é assim que para ele já é natural ser submisso aos brancos e ele sequer pensa na possibilidade de se rebelar porque ele sabe que estando velho, ele já não tem muito pela frente. Isso é uma coisa importante porque uma das várias obsessões aqui do cachorro velho, além de toda essa busca pelo próprio passado e pela sua identidade original, é a ideia da própria morte. Ele sonha todos os dias com o momento em que ele vai morrer e ele sabe que esse dia vai chegar logo, porque afinal de contas, ele é um sujeito escravizado ali com 70 anos que ainda tem que trabalhar no canavial, ou seja, ele sabe que ele não vai aguentar mais por muito tempo aquela vida. Só que ele, ao mesmo tempo, não acredita que quem vai morrer descanse no paraíso ou queime no inferno. Muito pelo contrário, a única coisa que ele ainda, a única esperança que ele ainda nutre é que, depois de morto, ele consiga voltar à África. Então veja como aquele tema da busca pela identidade, da busca pelo passado, acaba se manifestando das mais diversas formas, tanto de maneira mais explícita, quando o próprio personagem fica se perguntando ali sobre esses detalhes, ou pergunta sobre isso aos sujeitos mais velhos ali daquela comunidade. Mas essas duas temáticas também aparecem de maneira um pouco mais velada quando a gente pensa que todo o sistema de pensamento proposto aqui pelo cachorro velho seja um sistema de pensamento que se ligue de uma maneira ou de outra a essa ideia de buscar uma identidade original, a essa ideia de buscar aquele passado esquecido, buscar aquele passado tribal que tem lugar apenas na África. E essa visão que o personagem central aqui nutre, essa visão que o cachorro velho apresenta, é outro ponto que vai ser importante para a narrativa, porque o cachorro velho não acredita nem nos deuses negros e nem no deus lá dos brancos, porque ele sabe que um escravo não pode contar com deus nenhum, que um escravo não pode contar com nenhum antepassado e mais do que isso, ele sabe que só o ser humano pode ser responsabilizado por todas aquelas tragédias que acontecem no mundo. Só que conforme nós vamos ali entrando em contato
com os vários pensamentos do cachorro velho, porque apesar dele não ser o narrador, a história é contada a partir de sua perspectiva. Conforme a gente vai entrando então em contato com os pensamentos desse personagem, a gente começa a observar que essa descrença que ele nutre é também uma forma de resistir, porque os brancos utilizavam da religião, os brancos utilizavam da fé para poder subjugar os negros. Então veja que de uma maneira ou de outra, existe ali uma forma de resistir advinda deste personagem, ainda que a princípio ele não tenha consciência dessa sua resistência ali aos brancos. Isso é uma coisa muito interessante, porque nesse sentido a gente vai acompanhando então esse personagem tomando consciência das próprias ações, tomando consciência do seu lugar no mundo e tomando consciência de que ele deve fazer alguma coisa para mudar aquilo, porque apesar de estar velho, ele ainda não está morto, sabe? Então, só que tem outra coisa também muito interessante pensando ainda nessa ideia da descrença do cachorro velho, porque apesar dessa sua descrença, ele tem muito medo do inferno, porque ele conhece o fogo de perto, como é dito aqui em algum momento. Então veja, o inferno que ele teme não é um inferno espiritual, é um inferno físico mesmo, porque há 30 anos, pensando aqui no tempo da narrativa, há 30 anos teve um grande incêndio ali no canavial e o cachorro velho acabou sofrendo algum tipo de acidente nesse incêndio, e esse acidente foi uma coisa tão grave que até hoje em dia, no presente da narrativa, passados 30 anos desde o incêndio, ele ainda sente dor nesse braço que foi afetado ali, enfim, nesse braço que ele acabou machucando. Então veja, o que ele teme não é um inferno católico, que é aquele inferno espiritual. Não, ele teme o inferno porque ele conhece o fogo, ele conhece a consequência física de ser queimado. Então veja que, mesmo nessa sua ambivalência com relação àquilo que ele acredita, ainda assim tudo tende a uma visão muito objetiva da realidade, a uma visão muito objetiva de tudo aquilo que compõe o sistema de pensamento no qual ele se insere. Porque, afinal de contas, sendo um sujeito escravizado, o cachorro velho sabe que ele não precisa temer o inferno no pós-vida, porque ele já vive no inferno desde que ele nasceu. E isso me fez lembrar o seguinte: este romance aqui, a narrativa, se constrói de maneira completamente sensorial e sinestésica. Por exemplo, na primeira cena nós temos ali o cachorro velho olhando para uma xícara de café e sentindo o cheiro do café. E daí você tem o imbricamento entre a visão, o olfato e depois o paladar, a partir do momento em que ele bebe ali aquele café antes de começar o seu trabalho naquele dia, enfim. E é a partir então desses sentidos que ele vai apresentando que esse personagem começa a recuperar aquelas suas várias memórias que ele foi acumulando ao longo dos anos. Então, o tempo no romance, a temporalidade aqui neste livro, se constrói seguindo uma lógica da memória, em que os eventos, eles não seguem uma ordem cronológica, mas eles vão sendo relembrados de maneira completamente aleatória a partir do momento em que o cachorro velho sente algumas coisas ou pensa em alguma determinada situação que ele está vivendo ali. E é a partir dessas memórias do cachorro velho que nós e o próprio personagem título começamos a perceber o quão terrível é a escravidão. Porque se você nasce para ser escravizado, você já nasce um pouco morto, como diz o narrador em um determinado momento. Portanto, não me parece à toa que a maior parte dessas memórias aqui envolvam, de uma maneira ou de outra, a morte. Seja lá a morte do melhor amigo do cachorro velho, seja a morte de um menino de 5 anos que morreu depois ali de se envolver com uma arma de fogo, ou seja mesmo a morte de figuras mais velhas, como por exemplo um senhor chamado Tumba Cerrada, que como se recusava a morrer, porque ele já estava ali com mais de 100 anos, acabou sendo expulso do canavial pelo chefe, pelo dono do engenho, para que ele morresse de fome e morresse abandonado ali na floresta. Então veja, esses três exemplos que eu dei para vocês agora, ainda que eu não tenha entrado em muitos detalhes,
nos três a gente percebe quanta crueldade está envolvida na morte desses personagens. Entretanto, nem todas as memórias aqui são tão trágicas quanto essas. Por exemplo, aqui nas páginas 48 e 49 dessa minha edição, o cachorro velho está se lembrando de um evento muito específico de sua infância. E daí eu vou ler aqui para vocês e vou ler e ir traduzindo ao mesmo tempo. Então pode ser que tenha uns cortes aí para que, né, não fique uma fala entrecortada, uma leitura entrecortada. Mas diz o seguinte, então: quando criança, cachorro velho construía recipientes e figuras com barro. Tinha boas mãos, quase mágicas. Mesmo os escravos mais velhos admiravam sua habilidade. Uma vez, o encarregaram de construir um deus guardião para proteger a entrada da senzala de qualquer malefício. Para fazê-lo, cachorro velho foi até a margem do rio e colheu um pouco de barro. Daquele barro, ele fez uma figura encurvada, de rosto enfurecido e olhos de pedra. Na frente, em sua fronte e nas bochechas, essa figura tinha marcas profundas e nas mãos empunhava um arco tenso e pronto para disparar uma pequena flecha de cobre. Os velhos se horrorizaram diante da imagem. Estavam seguros de que o garoto havia modelado o Exu Alaguana, ou algo do tipo, o deus da desesperança e do infortúnio, que guiava os mortos para o além e que fazia os cachorros do senhor do engenho matarem um escravo a dentadas. Este mesmo Deus enfurecia o senhor contra os negros do engenho. Cachorro velho não conhecia esse Deus nem a nenhum outro. Na realidade, ele duvidava da existência desses deuses. Para ele, os cachorros mordiam os escravos porque estavam treinados para isso, e o senhor se enfurecia com eles pelo mesmo motivo. O amo não poderia amá-los, só sabia fazer de suas vidas o mais miserável possível. Era uma besteira colocar a culpa de tudo aquilo em outra pessoa, sobretudo se se tratasse de uma pessoa que vivia no céu e nunca dava as caras. Ele, unicamente, havia tentado fazer uma figura de um caçador de veados, um homem da selva parecido com aqueles que a velha Aroni descrevia em suas histórias sobre a África. Só isso. Mas os mais velhos não acreditaram. Naquela mesma noite, destruíram a imagem e purificaram o barracão com ervas e rezas estranhas. Depois daquilo, o pequeno cachorro velho não voltou a tocar no barro. Então veja que nesse trecho que eu acabei de ler para vocês, existem três coisas que me chamaram bastante atenção. A primeira delas diz respeito às referências a uma religião africana aqui. Preste bastante atenção a essas referências, porque as religiões africanas constituem um dos elementos centrais para a articulação da narrativa. E por conta dessa importância que essas religiões têm aqui para o andamento da história, é que eu sugiro que você olhe com muita atenção para essas referências. Para além disso, nesse trecho que eu acabei de ler para vocês, existe todo um discurso de resistência por parte da autora quando a gente pensa na inversão irônica que ela propõe do texto bíblico, uma vez que aqui nós estamos diante de um homem que faz Deus a partir do barro. Então veja que quando a autora vai e de maneira completamente simbólica coloca essa discussão aqui, ela está atacando não o discurso bíblico em si, mas sim um discurso que sustentou todo o processo de escravidão que está sendo retratado. Porque, afinal de contas, aqui os senhores de engenho eram figuras que estavam diretamente ligadas ali ao cristianismo. E a terceira coisa que me chama a atenção nesse trecho que eu acabei de ler para vocês é a presença de uma senhora chamada Aroni, que retoma toda a tradição oral dos griots africanos. Caso você não saiba, os griots são contadores de histórias e, portanto, são figuras importantes para a preservação,
cultural, linguística e religiosa de várias sociedades africanas até os dias de hoje. Essa personagem, a Aroni, e algumas outras que, segundo o romance, também vieram da África, vão ser sempre aquelas que vão representar a liberdade contra a condição social imposta a essas figuras escravizadas. Então, os africanos aqui sempre vão ser aquelas figuras que vão tomar as rédeas da situação, vão ser aquelas figuras que vão se posicionar de maneira mais combativa e mais assertiva contra os senhores do engenho. Ao contrário do que acontece, por exemplo, aqui com o nosso amigo cachorro velho, que já se acostumou a toda aquela sua vida. Só que a vida de uma pessoa escravizada, ela não é difícil apenas por conta dos castigos físicos, mas também por um apagamento, por um processo de apagamento de uma identidade cultural, social, linguística, histórica, familiar e religiosa desses sujeitos escravizados. E acredito eu que esse processo de apagamento seja tão ou mais cruel quanto um castigo físico. E existe aqui neste livro um momento que me parece ser exemplar quando a gente pensa nesse processo de apagamento, que é um trecho em que é dito que o padre que cuida ali do engenho, ele gosta muito do cachorro velho, porque o cachorro velho é o único negro que assiste à missa de cabeça baixa em uma atitude completamente submissa. O que esse padre não sabe é que, na verdade, o cachorro velho está com a cabeça abaixada porque ele se lembra das histórias que se passam ali na África e que estão sendo contadas por aquela senhora mais velha, que é a Aroni. Mesmo que de maneira inconsciente, existe neste gesto do cachorro velho uma postura de resistência. O que a gente vai acompanhando então ao longo deste romance, como eu já falei para vocês nesse vídeo, é este personagem título tomando consciência da necessidade de resistir. E o elemento que vai desencadear essa tomada de consciência por parte do personagem título vai ser a chegada de uma menina de 10 anos que fugiu ali de um engenho vizinho para poder se reencontrar com o pai depois que a mãe, que havia sido estuprada pelo senhor do engenho, morreu durante o parto. E a rebeldia dessa menina de 10 anos vai servir de inspiração para todo um processo de revolta ali que vai começar entre os adultos, e é a partir dessa revolta que o cachorro velho vai conseguir de fato se reencontrar com o próprio passado, e daí você vai ter que ler o livro para saber exatamente como que isso acontece. Então, aquela figura submissa vai dando lugar a uma figura rebelde a partir do momento em que o cachorro velho entra em contato com aquela menina, e ainda por conta da intervenção de uma outra mulher escravizada aqui, que é a tal da Beira. A Beira, ela tem fama de bruxa, e uma coisa interessante aqui sobre o modo como ela é descrita aqui em vários momentos do romance é que ela sempre é associada a algum elemento da natureza. Então, por exemplo, tem um determinado trecho aqui em que é dito que as mãos da Beira eram tão frescas quanto as águas de um rio, ou então que a face da Beira era tão inexpressiva quanto um canavial depois da queimada, ou coisa do tipo. Então é muito interessante o modo como essa personagem aqui se constrói e o modo como ela vai se aproximando cada vez mais do cachorro velho por conta, então, da relação que se estabelece entre eles dois e essa menina fugida aí de 10 anos. O romance, então, ele vai se articular a partir de vários pares opostos que demonstram as várias dinâmicas que orientam as relações aqui entre esses personagens. Então, você tem, por exemplo, o par composto pela memória e pelo esquecimento, quando a gente pensa que o cachorro velho diz que a memória dele é muito fraca, mas apesar disso ele se lembra com detalhes de vários eventos que aconteceram em sua vida. Você tem uma oposição entre o homem e a mulher, entre a visão e a cegueira. E quando eu estou falando de visão e cegueira, eu estou falando tanto no sentido metafórico quanto no sentido literal. Você tem aqui uma oposição entre o patrão e o escravizado, entre o branco e o negro, e daí você tem toda uma humanidade e desumanidades que são postas ali, e
que são associadas a esses personagens de maneira completamente irônica, e daí você vai ter que ler o livro para saber exatamente como que essa comparação acontece aqui. Você tem também aqui como pares opostos, o subalterno e o superior, e daí por diante. Só que todos esses pares vão sendo aos poucos invertidos, seja de maneira sutil, quando a gente pensa, por exemplo, que os subalternos recebem mais destaque do que os sujeitos superiores e, portanto, são personagens mais aprofundados. Mas essa inversão também acontece de maneira um pouco mais explícita quando a gente pensa que os personagens brancos são minoria dentro deste universo social representado pela Teresa Cárdenas neste seu romance. Por conta disso tudo, fica claro que a figura do negro e da negra aqui vão ser muito importantes para todo o processo de composição dessa narrativa. Tanto é assim que existe aqui todo um movimento de expor religiões e rituais africanos, de apresentar lendas e elementos folclóricos da cultura afro-cubana e também de representar vários elementos que integram uma realidade que fica entre o mágico e o religioso. Nesse sentido, então, este livro aqui me lembrou bastante do Ekwe Yambao, que é um romance do Alejo Carpentier, para o qual já tem vídeo aqui no canal. Vou deixar aquele vídeo lá embaixo linkado, porque vale bastante a pena você dar uma conferida naquele vídeo e naquele livro antes de vir aqui para este livro da Teresa Cárdenas. E essa autora consegue se utilizar muito bem de todos esses elementos sobre os quais eu fui falando para vocês ao longo desse vídeo, para poder falar de temas como o amor, a morte, a velhice, a doença, a escravidão, o racismo, a violência e de toda uma necessidade de recuperar um passado comum que foi sendo sistematicamente apagado da vida desses personagens aqui. Então, como eu falei para vocês no início desse vídeo, não sei se você aí, enfim, gostaria que o seu filho entrasse em contato com temas que envolvem ali religiões africanas. Enfim, não sei. Não é o meu caso. Eu mostraria, eu, enfim, daria toda a abertura do mundo para que as crianças que eu conheço entrassem em contato com esse tipo de discussão, mas aí você tem que ver o que é melhor para você, para o seu filho, para o seu sobrinho, para o seu neto e por aí vai. Certo? Enfim, é isso. Fica aqui a minha forte recomendação de leitura deste livro aqui. Vale muito a pena mesmo conhecer a obra dessa autora. Inclusive, eu estou até pensando em adquirir outros romances dela porque eu fiquei bastante interessado. Vou deixar lá embaixo o link para onde você pode comprar o livro e com isso me ajudar um pouco, não é verdade? É isso então. Se você gostou do vídeo, não esqueça de curtir e de compartilhar. Caso não tenha gostado, não esqueça de dizer lá embaixo por que não gostou. Se você está inscrito no meu canal, muito obrigado pela sua inscrição. Caso não esteja inscrito, se inscreva também lá embaixo. Um amplexo para vocês todos. Até o próximo vídeo e tchau!